você tá fazendo, Sil? Olha, rapaz, não quebra a mola nem... Hã? Ô, modelo! Esse camarada aí só mexe com o fusco. É, olha o azul! Hoje é os encontros dos fusco, ó! Véi, fez. Nem buzinou pra nós. A base é, acho que entra aqui. Vai. Gente, acham é aqui.